Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. A brincadeira acabou. Você tá indo pro Warzone. Ali. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Chegando na AO. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Atenção! A equipe inimiga. Vamos. Essa casa aqui. Coordenadas marcadas. Inimigo à frente. Luta. Alfa batido. Soldado inimigo a caminho. Hostil. Seguindo.
comando. Vamos pra zona segura. Soldado inimigo a caminho. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Vante inimigo acima. Atirador habitado. Vante inimigo acima. Achei uns cartuchos. Inimigo chegando na AO. Já se movendo. Vante inimigo acima! Vante inimigo acima! Beleza, estamos dentro. Rastrear movimento. Táticas aqui! Vão pra zona segura! Levando os termita lançada! Pega esse contrato aí, tá? Todo mundo pra zona. Contrato de caçada marcado. Vamos pra cima. Fui atingido. Contrato de caçada marcado. Vamos pra cima. Uma submetralhadora. Estou sob fogo!
estão sob fogo! Perdemos essa!